Ó, o segredo do casamento feliz é você entender que você casou para fazer o outro feliz. Você não casou para ser feliz. Você casou para fazer o outro feliz. Aí você já resolve 80% dessa guerra aí. O uso da aliança, eu vou te dar dois princípios básicos da aliança. O primeiro, para você se lembrar que você tem uma aliança com alguém. O segundo é para que os outros vejam que você tem uma aliança com alguém. Só isso já é suficiente para usar, né? Que fazer com o marido antissocial, Ranzel? Já casou, né? Agora você aguenta, né? Fica estranho de ficar querendo mudar marido em coisa que você sabe que não vai mudar. Tem jeito, não. Tem coisa que não muda, não, minha filha. Agora você aguenta estranho do seu lado aí. Seu casamento tá atrapalhando seu ministério. Ué, gente, seu casamento é mais importante que o ministério, sabia disso? Seu primeiro ministério é seu casamento, ué. Larga esse trem aí, vai cuidar do seu marido, sua esposa, seus filhos. Pode parar. O que fazer pra parar de brigar com a esposa? Ué, você tem que morrer, não tem jeito não. Casamento, a gente briga, mas ama, gente. Briga, mas resolve. Tem que aprender a brigar, discutir, conversar, resolve as coisas, problema não. Mulher que apanha do marido tem respaldo bíblico? Bíblico só não, tem respaldo humanitário, tem respaldo jurídico, tem respaldo de tudo, minha filha. Meu marido e eu dormimos separados de vez em quando porque roncamos. É pecado? Não é pecado, não, hein? Tem que dormir, descansar, trabalhar no outro dia. Se o outro ronca muito, às vezes é melhor dormir separado mesmo, hein? Problema não, hein? Cada dia que passa, prepare o céu.